Tá vendo aí o manchetoso? Ave Maria, não vem mais não. É, a boca não foi boa não. Mas tá bom, tá na pole. Tá na pole. Cadê foi a primeira ele lá? Ô Pia! Primeira! Ô Pia, põe a L aí! Põe a L! Vai lá falar pra ele, ô Pia. Aí é bonito.